Gente, olha que espelho lindo de madeira pinus que eu fiz na pegada boho, no estilo boho, eu acho que ficou bem legal. Não sai desse vídeo, vem aqui que eu vou te mostrar passo a passo como eu cortei as madeiras, como lixei, como montei essa estrutura. Vem comigo que eu tenho certeza que você vai adorar essa ideia. Para começar, eu peguei uma assadeira de bolo de 25 centímetros. Eu medi quantos pedaços de madeira dariam ao redor da nossa assadeira. Então, eu fiz a medida ali, deu 80 centímetros, aonde eu vou distribuir simplesmente 10 peças de 8 centímetros de largura para que envolva de forma correta a nossa assadeira. Você pode também ir numa vidraçaria próxima à sua casa e pedir para cortar um espelho do diâmetro que você queira. Nesse caso, eu já tinha esse espelho de um projetinho antigo aqui, então eu só fiz comprar uma assadeira que coubesse o espelho dentro de mais próximo possível. Acabei encontrando uma do tamanho certinho que eu queria, gente. E agora eu peguei a madeira pinus aí, né, uma tábua que eu tinha aqui em casa, e tô ali fazendo as medidas para ver quanto eu vou fazer cada pétala, cada raio do sol, se é que é um sol o nosso espelho, para a gente poder cortar a medida bem direitinha. Peguei uma folha de jornal, né? Eu vou fazer uma figura de 8 centímetros de largura, porque eu vou cortar 10 peças para bater certinho a medida do diâmetro da nossa assadeira. Então, estou ali agora com a minha ajudante, senhora Calopsita, tirando as medidas para poder marcar no jornal e desenhar a pétala que a gente vai querer. Depois de tudo medido direitinho e rabiscado, chegou a hora da gente cortar. Lembrando, gente, que eu estou cortando o jornal dobrado, para de acordo com a figura que eu recorte, eu abro o jornal e tenho a figura espelhada do tamanho exatamente de um lado, o mesmo tamanho do outro. Estou aqui agora, né, com a peça já recortadinha, criando registro, vendo se está tudo direitinho, do tamanho certo. E estou inclusive dando um talho ali debaixo da figura, exatamente um pouco arredondada, tá vendo? Que é onde eu vou cortar na madeira para que encaixe certinho, formando o círculo perfeito do disco do espelho. Agora de volta à tábua, a gente vai pegar nosso molde com o auxílio de uma caneta, a gente vai riscar por toda a tábua a quantidade de peças que a gente vai querer para poder cortar na nossa serra tico-tico.
sobraria um pequeno pedaço da madeira, né, da largura da madeira. Então acabei resolvendo cortar mais um pedacinho para eu poder prolongar essa pétala, né, esse raio. Então eu vou botar o molde ali, tá vendo? Eu prolonguei, marquei direitinho para saírem todos do mesmo tamanho. E agora eu vou complementar. Percebam que agora o nosso molde bate exatamente da largura da nossa madeira. E vamos pegar a serra tico-tico e a gente vai começar os nossos cortes para deixar tudo bem cortadinho para a gente entrar com a lixadeira. Vai cortar a outra peça que vai compor nosso espelho, que é um outro tipo de figura. Então, eu vou precisar de mais 10 peças dessas. Eu já cortei essa para fazer o teste e agora eu estou marcando para a gente poder cortar as demais. Vamos precisar, como eu disse, mais 10 peças. Bom, eu disse depois a vocês que nós íamos lixar, mas antes disso, eu acabei preferindo dar umas desbastadas nas peças para a gente poder arredondar, já que eu não tenho tupia. Eu peguei a minha esmerilhadeira e a gente vai começar a desbastar ali nas laterais para depois a gente entrar com o processo de lixamento. Com o disco posicionado para baixo da esmerilhadeira, eu estou dando uma desbastada bem firme, fazendo uma linha e um acabamento no meio da nossa peça. Bom, agora de fato a gente vai entrar com a lixa. Eu escolhi uma lixa fina, né, para poder, porque já estava bem desbastado, então eu só precisava fazer um acabamento mais, então a lixa, eu estou usando uma lixa fina, até porque a própria madeira de pinos, ela é uma madeira macia. Então agora a gente vai lixar para o acabamento ficar impecável. Pronto, todas as peças cortadinhas, lixadas, dado acabamento. Chegou a hora agora da gente começar cada peça dessa, a gente fazer um pré-furo para quando a gente for parafusar, vocês já são careca de saber disso, não lascar a madeira. Então eu estou fazendo pré-furos ali para a gente começar a parafusar. Peguei um prego, gente, marquei ao redor da assadeira onde vamos fixar cada parafuso. Para que eu preguei o prego? Para dar um pequeno furo, né? Para fazer também um pré-furo, para quando a gente fosse fixar o parafuso, não ter tanta dificuldade ao atravessar a assadeira. Então fui ali, já estou fixando a primeira pétala, a primeira peça, para vocês poderem ver. Agora estou conferindo, né? Eu vou montar ali ainda antes de parafusar. Estou montando ali para ver se as peças estão batendo certinho, se está tudo corretamente medido, mas acho que sim. Então chegou a hora da gente começar a pregar as peças no nosso espelho. Eu vou, primeiramente, gente, colocar o espelho primeiro. Por quê? Porque depois que a gente começar a parafusar, tá vendo? Eu não vou ter espaço para o espelho descer, porque ele está muito rente na assadeira. Então eu vou precisar primeiro colocar o espelho para depois a gente sair parafusando. Inclusive eu pude parafusar até alguns parafusos, 3 no máximo, antes de encaixar o espelho, porque ainda dava para descer. Depois eu encaixei e fui terminando de parafusar o restante. E inclusive, gente, aconteceu um desastre e no meio do caminho o espelho quebrou. Terminei de gravar para vocês para poder trocá-lo, e coincidentemente eu tinha outro igual. Bom, então fui parafusando ali, parafusei a segunda remessa toda direitinha, né? Se vocês observarem, eu já estou colocando ali, já está com o espelho, já estou colocando a segunda remessa. E esse foi o resultado do nosso espelho. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, dá um like para o YouTube entender que você gosta do meu conteúdo. E se você não se inscreveu no meu canal,
Ajuda aí o canal, gente. Aperta o sininho e ativa as notificações para você ser avisado todas as vezes que eu postar um vídeo novo aqui no meu canal, trocando ideia com vocês. Então, um grande beijo, boa semana para vocês, muita luz e muita saúde. Bye!